quando a verdadeira paixão corre em nossas veias, tudo muda. Quem não tem fé passa a acreditar. Quando falta voz, a emoção começa a falar. Às vezes um desconhecido se torna o seu melhor amigo. E por mais difícil que seja o desafio, todo mundo torce junto. Afinal, somos um só time. E agora é a hora da gente jogar junto. Acesse galonaveia.com.br e seja sócio. E aí, torcedor, beleza? Ótima tarde para você, atleticano. Ótima tarde para você, atleticana. Sejam bem-vindos ao último Live Galo de 2021. A temporada do futebol brasileiro vai chegando ao fim, porque nesta quarta-feira tem a decisão da Copa do Brasil. Galo e Atlético Paranaense se enfrentam às 9h30 da noite em Curitiba, na Arena da Baixada. Jogo de volta da Copa do Brasil. Galo venceu a primeira partida por 4-0 e tem uma boa vantagem para esta decisão em busca do bicampeonato. Todo jogo é decisão e a partir de agora, muita informação e conteúdo exclusivo para você atleticano, para você atleticana, conectados na TV Galo no YouTube e também no Facebook. Aqui no estúdio TV Galo Brava comigo, Caio Freitas, sempre ao meu lado. Ótima tarde para você, seja bem-vindo. Tudo tranquilo, Caio? Boa tarde, Pinel. Mais ou menos tranquilo, né? Véspera de decisão, é difícil ficar de boa, ficar tranquilo, apesar da grande vantagem que o Galo construiu no primeiro jogo, mas futebol a gente já sabe, né? Tudo pode acontecer, tem que respeitar até o último momento, comemorar só quando tiver ganho mesmo, e vai ter um grande jogo ainda nessa quarta-feira, lá em Curitiba, Arena da Baixada, respeitando muito o Atlético Paranaense, mas confiante também que o Galo pode aí sacramentar essa conquista, né? Mais uma grande conquista nesse 2021, que já é muito especial para a torcida atleticana. E a gente vai conversar muito aqui sobre esse jogo. A massa pode mandar mensagem aí também no chat, participando com a gente, interagindo, dando seus palpites para o jogo dessa quarta-feira também. O Felipe está lá na Arena da Baixada, já vai participar com a gente aqui também. Então, bora interagir, bora conversar sobre a grande final da Copa do Brasil. E você pode se inscrever no canal da TV Galo no YouTube, é muito simples, não perca tempo. Você procura o perfil da TV Galo, se inscreve no nosso perfil. Quando você entra na página, já está lá, inscrever-se. Se você ainda não está inscrito, clica e resolve a parada. Vamos lá para Curitiba. O Caio Freitas já anunciou, o Felipe Ribeiro está na Arena da Baixada, ao vivo, neste momento, para participar com a gente. Já começa a última atividade antes da decisão da Copa do Brasil. Ótima tarde para você, Felipe, seja bem-vindo. Ótima tarde para você, Pinel. Ótima tarde também para o Caio Freitas, para toda a massa atleticana que está acompanhando esse Live Galo especial, o último de 2021, na véspera dessa decisão da Copa do Brasil 2021. Agora são 3 horas e 46 minutos, estamos aqui diretamente do estádio Joaquim Américo, a Arena da Baixada. Chove na capital paranaense, né? Hoje em Curitiba aqui, manhã, tarde, nublada, com chuva, agora há pouco caiu um pancadão aqui, mas aí a vantagem, né, de o estádio ser coberto. A Arena da Baixada hoje está aqui com o seu teto retrátil fechado, então a atividade vai poder acontecer normalmente daqui a pouquinho, os jogadores chegando aqui à Arena da Baixada, assim como a comissão técnica também, para que possa ser realizada essa última atividade. Uma atividade leve, logicamente, já que é a véspera, né, de um jogo tão importante. Tudo que tinha para ser treinado nesse ano já foi treinado, né, Pinel? Então agora são aqueles últimos ajustes, aquela soltada na musculatura realmente ali com o preparador físico, um treinamento mais leve realmente nessa preparação para esse jogo tão importante, em que o Atlético tem uma grande vantagem, venceu por 4-0 no jogo de ida, pode até perder por 3 gols de diferença, que ainda assim vai ser o campeão, bicampeão da Copa do Brasil, mas a gente sabe que o futebol exige sempre seriedade, foco, comprometimento, e é isso que a gente tem notado, viu, Pinel? Dentro do nosso elenco, dentro do plantel atleticano, na viagem, todo mundo muito focado e sabendo que bola vai rolar amanhã e tem que confirmar esse título dentro de campo. Pois é, né, Caio? A confiança do atleticano e da atleticana é alta
Mas o respeito também existe, e é preciso ter esse respeito para uma decisão tão importante contra uma equipe que vem qualificada pelo título da Copa Sul-Americana, não só dessa temporada. O time do Atlético Paranaense é bicampeão da Sul-Americana e vem, nos últimos anos, chegando de forma seguida a decisões importantes. Foi campeão recentemente da Copa do Brasil, finalista da competição. Tem que ter respeito nessa hora, cara. O Atlético Paranaense tem todo esse histórico aí, realmente, que obriga qualquer time a respeitar mesmo, e creio que essa confiança da massa atleticana vem muito também por entender que o elenco do Galo em nenhum momento sobe no salto, respeita, leva com seriedade, sabe que futebol não tem nada de graça, tem que correr para conquistar. E é só a gente lembrar, né, o placar por 4-0 que o Galo construiu também contra o Fortaleza na semifinal da mesma Copa do Brasil. O Galo foi lá para Fortaleza e venceu novamente, né, venceu por 2-1, tomando o gol ali no finalzinho, inclusive, né? Tava vencendo por 2-0. Então, a mesma coisa tem que fazer contra o Atlético Paranaense, né? Encarar esse segundo jogo como se o primeiro jogo tivesse sido 0-0, claro, jogando também com resultado, com o regulamento, trazendo o que tem de bom dessa vantagem, né? Não imagino que o Galo vá relaxar, é o que o Atlético fez durante o ano inteiro, né? No Campeonato Brasileiro a gente teve decisão atrás de decisão e em nenhum momento o time relaxou. Até na reta final venceu o Bragantino por 4-3, foi competitivo contra o Grêmio, mesmo com o time reserva, já sem nada para disputar. Então estou muito confiante que o Galo vai fazer mais uma vez um grande jogo nessa quarta-feira e sacramentar essa conquista. Ô, né? Felipe, e claro que retrospecto não entra em campo, mas se depender dos números, o Atlético tem uma grande vantagem contra o Atlético Paranaense, não só nos jogos em Curitiba, mas nos últimos confrontos, né? Só nessa temporada foram 3 jogos com 3 vitórias do Galo e nenhum gol sofrido. É verdade, Pinel, nenhum gol sofrido, né, nessas 3 vitórias, são 2 vitórias no Mineirão, 2-0 e 4-0, uma vitória aqui também na Arena da Baixada por 1-0, né, jogo em que o Atlético Paranaense dificultou bastante até para o Atlético, apesar de estar com os jogadores reservas em função do jogo da final da Sul-Americana, vencido inclusive por 1-0 contra o Bragantino. Vou até dar um passinho para cá, porque os jogadores estão chegando, né, e eles é que são os astros protagonistas da história, da decisão. Então, para o torcedor acompanhar, então, aí nesse momento, ao vivo, 3h50, ao vivo e exclusivo, a gente sabe, né, só na TV Galo, todos os nossos atletas chegando aqui à Arena da Baixada para, daqui a pouquinho, o treinamento que está marcado para as 4 horas acontecer, Pinel. Boa, e aí, imagens ao vivo, direto de Curitiba, é o último treino da temporada. Como bem destacou o Felipe, é mais para os ajustes finais, né? Tudo que tinha que ser trabalhado ao longo desse ano já foi trabalhado. Cuca terá essa oportunidade de ajustar ali os últimos detalhes antes da decisão da Copa do Brasil. E você conectado na TV Galo, em nosso canal no YouTube, também na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook, acompanhando ao vivo este momento. Claro que não mostraremos o último treino, não podemos, temos que esconder o jogo, não dá para mostrar para o Atlético Paranaense o que o Cuca vai fazer também nesses ajustes finais. Mas você vai ficando com essas imagens, esses conteúdos exclusivos que você só confere conosco aqui na TV Galo. Agradecendo as participações da galera no chat, pelo YouTube, o Robson, o Jaime, a Cíntia, a Robertinha, o Gabriel, a Elânia, o Jefferson, Mariana Coelho, o Matheus também por aqui, o Guilherme, o Galo Doido, Cauanzinho, também está aqui com a gente conectado, o Mauro Rossi, Robson Cardoso, todo mundo participando aqui no chat doido, o Emanuel Pescador, será que ele pesca com o Natan? O Kaique também com a gente, Robertinha, salve para você, obrigado aí pela participação, hein? O Galo Trader também está conosco, todo mundo conectado, Luiz Pacheco, o Rafa, o Kaique, o Orion, Júlio, Daniel também está com a gente. Agradecendo o carinho e a participação de todos vocês conectados e inscritos no canal da TV Galo, né, Caio Freitas? É isso aí, todo mundo pode deixar o like no vídeo também. Quem não curtiu, curte aí a transmissão com imagens exclusivas diretas lá da Arena da Baixada, que é um estádio que inclusive o Galo tem bom retrospecto recente, né, Pinal? Venceu lá esse ano mesmo pelo Campeonato Brasileiro, aquela vitória por 1-0 com o gol do Matias Zarate. O Campeonato Brasileiro de 2020, o Galo também venceu lá em Curitiba, o Vargas inclusive brilhou, né? Ele que foi muito bem no Mineirão contra o Atlético Paranaense no último fim de semana. O Galo é o time ali da elite do futebol brasileiro que mais venceu
na Arena da Baixada, depois da reforma, né, que o estádio do Atlético Paranaense teve para a Copa do Mundo de 2014. O Galo venceu lá em 2016, venceu em 2018 também pelo Campeonato Brasileiro. Então tem boas partidas recentes aí nesse estádio. Claro que o retrospecto não entra em campo, não faz a menor diferença, né, num novo jogo que vai se iniciar nessa quarta-feira, mas são dados históricos aí também que é legal da gente lembrar e mostrar que o Galo é um time que está conseguindo se impor fora de casa contra um dos times que é mais difícil, né, de se enfrentar fora de casa, no Atlético Paranaense, até pela questão também do gramado ali, que é muito diferente de todos os outros no futebol brasileiro, né, a grama sintética, que é muito diferente, inclusive, da grama que tem no estádio do Palmeiras, no estádio do Corinthians ali também, que é híbrido, né? Do Atlético Paranaense é bem diferente, sempre foi muito difícil jogar lá, né? Uma torcida que pressiona muito também, e o Galo vai buscar aí superar, né, todos esses obstáculos na quarta-feira para conseguir manter esse resultado, né, que construiu no Mineirão e conquistar o bicampeonato da Copa do Brasil. Deixa eu mandar um beijo aqui para Ale Augusta, tá lá em Curitiba, tá trabalhando, mas acompanhando a transmissão da TV Galo, vendo a última atividade da equipe antes da decisão da Copa do Brasil. E o clima tá bom por aí, né? E eu me refiro, Felipe Ribeiro, com relação ao clima entre os atletas. Sobre as condições meteorológicas, você já informou, diz que está chovendo na capital paranaense. Isso, Pinel. Se chove lá fora, aqui dentro está tudo tranquilo, o ambiente muito bom, os atletas com um sorriso no rosto, né? Muito confiantes, também respeitando sempre o adversário, não à toa tão confiantes, né? São os atuais campeões brasileiros, competição que é sempre muito difícil, o Atlético conseguiu, né, encerrar esse jejum de 50 anos nessa temporada, então assim, a moral está em alta, né, no elenco, a confiança está em alta e todos também já mostraram muito do profissionalismo, né, que existe dentro do clube. O Caio lembrou agora há pouco sobre ter vencido o Fortaleza por 4-0 no primeiro jogo, foi para o Ceará e fez outro jogo muito consistente, muito responsável, venceu por 2-1 a partida também, então é um time que não se deixa levar, se acomodar pela vantagem conquistada no jogo de ida. Foi assim, né, em todas as etapas da Copa do Brasil até agora e não vai ser diferente na decisão. Todos estão muito realmente focados em fazer o trabalho bem feito para aí sim confirmar o título nesta quarta-feira e fazer mais uma vez a festa da Massa Atleticana, que está numa temporada abençoada, iluminada, né, Pinel? Torcedor, nos melhores sonhos, talvez tenha imaginado isso, mas a realidade está sendo bem melhor do que no sonho. Por falar em abençoada, Felipe Ribeiro, a gente viu há pouco aí na imagem captada pelo Thiago Cardoso, o santo, São Vitor, participando ali do trabalho de aquecimento com alguns atletas, naquele joguinho de controle, né? Ele está por aí ainda, o Thiago está buscando as imagens. Vamos ver se ele participa da brincadeira ainda, Felipe, você que está em loco acompanhando esse momento. Tá aqui sim, tá aqui participando ali, agora conversando ali com o Dodô de perto, né? Sempre aquele bate-bola, aquele controlinho, a gente chama em Belo Horizonte, acho, Minas Gerais, de controlinho, né? Tem alguns lugares que chamam de altinha, mas aqui tá todo mundo nesse momento ainda de descontração, né? Do treinamento mais leve. A gente, não sei se tá dando pra ver na imagem agora também, o Eduardo Vargas, que inclusive fez sua estreia pelo Atlético aqui na Arena da Baixada, com gol, inclusive 1-0, e no último jogo marcou 2, né? No Mineirão, em mais uma vitória sobre a equipe paranaense. Então o Vargas costuma ir regular contra o rubro-negro aqui de Curitiba. E mais do que nunca será importante manter esse bom desempenho contra o Atlético Paranaense na decisão da Copa do Brasil amanhã, Caio Freitas. Muito importante. O Vargas marcou contra o Atlético Paranaense também pelo Campeonato Brasileiro em Belo Horizonte, né, no Mineirão. O Galo venceu o Atlético Paranaense tanto em Curitiba como em Belo Horizonte, e nas duas partidas, na verdade, o Vargas fez gol contra o Atlético Paranaense em 2020, né? Mas marcou em 2021 pela Copa do Brasil e pelo Brasileiro. É um cara que entrou muito bem, né? A saída do Diego Costa, né, deixou todo mundo preocupado ali, mas quando viu o Vargas entrando ali também, sabia que renderia muito bem, né? E ele exerceu uma função tática bem interessante, né? Funcionando como aquele segundo atacante, mas que se movimentou de forma muito inteligente, funcionando também como, muitas vezes, como um armador de jogadas, né? O Vargas é um segundo atacante, um atacante que entra na área, tanto que conseguiu marcar 2 gols, mas ele tem essa capacidade também, né, de conduzir a bola de frente ali para a defesa adversária e de ser também um criador, um armador de jogadas.
E é também uma ótima opção aí para o Cuca escalar o time na quarta-feira. Fica a expectativa aí para ver qual vai ser a escalação, né? Isso só na quarta-feira, quando a TV Galo vai transmitir também, né, Pinel? A transmissão direta aqui do estúdio, narração de atleticano para atleticano, comentários do Reinaldo, e a massa já fica com esse reencontro marcado aí. Também tem um pré-jogo com aquela resenha, com informações, então, para não perder essa transmissão amanhã de Atlético e Atlético Paranaense lá na Arena da Baixada, é só se inscrever no canal e ativar as notificações aí também. O recado do Caio Freitas está dado, e você pode participar do Live Galo de hoje, assim como da transmissão de amanhã, através do Superchat. Faça como o Bruno Machado, que já participou aqui com a gente, contribuindo com o seu ingresso virtual. Eu vou ler da forma como está escrito, tá, Bruno? Não sei se ficou muito claro, mas ele está falando o seguinte, ó. Fechou os três campeões com Crista do Galo igual o Pinel? Eu não sei quais três campeões ele está falando, se são dos, ele está falando dos três campeonatos, o Mineiro, a Copa do Brasil. Os que ele escreveu? Os três campeões com o Crista do Galo. Acho que ele quis dizer eu, você e Felipe, não. Ah, entendi. Fechou os três? É porque não tem a pontuação, né? Fechou os três? Eu, Felipe e Caio, né? Acho que é isso. Campeões com Crista do Galo igual o Pinel? Você fecha, Felipe? Ô, Pinel, eu já tenho a minha promessa feita, né? Inclusive, comecei a pagá-la, não sei se deu pra ver aí no visual aí, né? Mas na quinta-feira eu termino de pagar a minha promessa, porque promessa é assim, você fez, você tem que cumprir pra poder depois não dar problema, né? Então, quinta-feira eu vou estar com um visual diferente aí, vou estar com um visual alternativo, vamos ver. Ah, o Bruno, e o Bruno explicou que é isso mesmo, ele quis dizer isso, cara. Eu, você e o Felipe, seria a sugestão dele pra fechar o Galo, uma promessa, Galo campeão da Copa do Brasil. Nós três. Você não topa não, Caio? Fazer um trem diferente no seu cabelo aí, velho? Ah, cara, eu tô vendo aí o que você tá passando, né? Depois de ter feito essa promessa. Eu não fiz nenhuma promessa, então eu tô tranquilo. Quero curtir o Galo aí sem passar vergonha, viu, filho? Tô vendo aí. Onde o Pinel anda, todo mundo dá uma brincada, né? Com o cabelo aí. Mas o Felipe fez a promessa dele, vai fazer o platinado ali também do Matias Aratio. Eu não gosto muito de prometer, não. Eu vou fazer uma tatuagem, viu? Já defini que eu não fiz promessa, mas vou fazer uma tatuagem aí alusiva ao título do Campeonato Brasileiro. Se ganhar a Copa do Brasil também, né? Se confirmar essa conquista, quem sabe aí também uma homenagem a esse título, que também tem um tamanho, né, enorme aí pro Galo. Né? A possibilidade de ser bicampeão da Copa do Brasil é importante, né? O Galo tá vivendo esse novo momento, né? Uma mudança de patamar e precisa ser vencedor sempre, e tem aí a oportunidade de ganhar mais um título enorme, né, nessa temporada, que já é histórica, já é inesquecível, com o título do Campeonato Brasileiro. Alô, Ricardo Santiago, obrigado pela companhia, tá lá em Portugal, hein, Lisboa, acompanhando a TV Galo. E você que está nos assistindo pelo YouTube, pelo Facebook, pode mandar aí, e aí eu sugiro que esse recado seja dado pelo YouTube, através do Superchat, uma proposta pro Caio Freitas fazer uma promessa aí. Ele já falou que vai fazer essa tatuagem aí, alusiva ao Campeonato Brasileiro, mas acho que vale uma sugestão também pelo Superchat, por uma promessa aí pro Caio Freitas. O Rafael Assis tá aqui participando com a gente, hein? No Superchat. Manda um abraço pra massa em Juiz de Fora. Ai, credo! O Galão vai ser campeão mais uma vez. Estamos confiantes, né, Felipe Ribeiro? Com certeza, Pinel, tem que estar confiante, né? Não é soberba, mas é confiança no que o Atlético tem feito ao longo dessa temporada, o trabalho brilhante do técnico Cuca, toda a comissão técnica dele, com o Eudes Pedro, com o Cuquinha também, faz a gente ficar confiante, né? Porque o trabalho foi muito bem feito durante toda a temporada, então agora entrar com a mesma seriedade. O Eudes está até passando aqui brincando comigo aqui agora, um abraço para esse cara sensacional, excelente profissional, uma pessoa melhor ainda. Então a gente entra com aquela confiança realmente de fazer mais um bom jogo. E fazendo mais um bom jogo, logicamente vai estar muito próximo, né? Com aí um percentual alto de chance de faturar o bicampeonato da Copa do Brasil também. Alô, Coronel Fabriciano, obrigado pela companhia, pela audiência. O Antônio Reis também está aqui conectado. O Ciro participa com a gente. O Douglas, o Pedro de Melo, o Arthur. A Robertinha está dizendo que fez tatuagem também, viu, Caio? Já pagou a promessa dela do Campeonato Brasileiro e vai fazer outra tatuagem referente à Copa do Brasil, caso o Galo conquiste a competição. Ela gostou demais de fazer a tatuagem, disse aqui que fez o Galo Volpe, que eu acho que é uma
uma das principais tatuagens feitas por atleticanos e atleticanas, independentemente de estar pagando promessa ou não. Eu mesmo tenho um Galo Vôo tatuado, Caio. Sim, sempre fica bem legal, né? Sempre fica muito bonito, porque é um dos símbolos mais legais aí do Galo, o Galinho Volpe. Fica bem legal. Tô em dúvida ainda do meu desenho, viu, Pinel? Mas já passou da hora já de fazer uma tatuagem relacionada ao Galo aí, né? Que é a nossa grande paixão, que tanto tem nos orgulhado nesse ano de 2021. Imagens ao vivo, hein, galera? Direto da Arena da Baixada em Curitiba, Felipe Ribeiro e Thiago Cardoso estão lá representando a TV Galo, levando a você atleticano, a você atleticana, conteúdo exclusivo. Último treino da equipe na temporada, encerrando a preparação para a decisão da Copa do Brasil nesta quarta-feira, 9:30 da noite, a bola vai rolar em Curitiba para Atlético Paranaense e Galo. Jogo de volta na primeira partida deu Galo, 4-0, gols de Hulk, Keno, um golaço, meu amigo, e 2 gols de Eduardo Vargas. O Vinícius Catizani, Pinel, manda um abraço para Neptune City, em Nova Jersey, está nos Estados Unidos, nos acompanhando, Caio Freitas. Um abraço aí, a galera dos Estados Unidos sempre ligada aqui na TV Galo, né, Pinel? Toda live tem alguém lá dos Estados Unidos falando com a gente, de várias cidades, né, estados. E um abraço para todo mundo aí, todo mundo certamente na expectativa, né, de quem sabe comemorar mais um título nessa semana. Seria incrível, né, Pinel? Fechar realmente com chave de ouro uma temporada que já é espetacular para todos os atleticanos. Davi Firmino está aqui participando com a gente, o Eduardo também. O Luiz Alberto apostando em 2-1 para o Galo amanhã no jogo de volta. O João Lucas em Contagem. Obrigado, João, pela companhia, pela participação. Felipe Ribeiro, muita gente estava perguntando sobre o Hulk e olha ele aí na imagem, né? Eu ia falar isso aqui agora, Pinel. Estava esperando só você concluir aí o seu raciocínio para não te atrapalhar, mas a fera está em campo aí. O Hulk, nesse momento, em campo aqui, batendo bola com o supervisor Carlos Alberto Isidoro, nosso artilheiro na temporada. São 35 gols, Pinel, nesse ano. Uma marca impressionante, realmente, desse jogador fantástico, esse jogador que caiu nas graças da torcida atleticana, que é um excelente profissional, uma pessoa também sensacional. Está aí agora, pertinho aí para a TV Galo acompanhar o Hulk ao vivo, a massa atleticana. A gente estava falando dele, ele veio aqui pertinho, viu, Pinel? Veio dar o ar da graça. Como bem lembrou o Felipe, Caio, principal artilheiro do futebol brasileiro na temporada, 35 gols marcados, superando Gabriel Barbosa, que joga no Flamengo. São números absurdos do Hulk nessa temporada, né, mano? Ah, números impressionantes do Hulk, né? E além dos gols, tem muitas assistências também, né? Um cara que contribuiu muito com passes para gol aí ao longo da temporada. É, decisivo na Copa do Brasil, provavelmente vai ser o artilheiro da competição, artilheiro do Campeonato Brasileiro, que aconteceu, inclusive, né, pela última vez em 2019. Na verdade, agora eu estou na dúvida se foi 2019 ou 2020, que 19, o próprio Gabigol foi artilheiro do Campeonato Brasileiro e da Copa do Brasil. Única vez na história, e o Hulk certamente vai igualar essa marca em 2021, um cara realmente que está com um desempenho impressionante, já é um ídolo do Atlético, né, por tudo que fez nessa temporada, pela liderança, né, e pelo que é fora de campo também, um exemplo, né, e dentro de campo é um cara que está impressionando, né. Só a gente lembrar do último jogo, que ele foi muito bem, participou do gol do Vargas também, né, dando aquele passe, fez o gol de pênalti e teve a oportunidade de fazer o quinto gol, né, e aquela jogada ali ele conseguiu dar um pique ali, arrancou, atropelou a zaga, depois deu uma desequilibrada, né, caiu na perna direita, não conseguiu finalizar tão bem. E o jogo 4-0, ele já fez um monte de gol esse ano e ele ficou pé da vida ali, né? Socando o gramado, porque ele tem muito isso, né? E acho que isso foi um dos pontos cruciais pro Galo nessa temporada, que o Hulk conseguiu transmitir para todo o elenco, e o elenco conseguiu também se inspirar com isso, né? Que é essa obstinação mesmo por vencer, por fazer o melhor sempre, por sair do jogo e se cuidar em casa, né? E é um cara realmente que entra para a história aí, quem sabe nessa quarta-feira possa cravar ainda mais o nome dele na história com mais uma artilharia, mais um título, e lembrando sempre do funcionamento coletivo de todo o time, né? Que pro Hulk fazer o que ele tem feito
É porque o Nacho dá assistência, o Vargas, o Savarino, o time inteiro funciona muito bem. Você lembrou desse último lance do Hulk no jogo contra o Atlético Paranaense, domingo passado? E eu quero aproveitar para o Felipe, perguntar para o Felipe, que está lá em Curitiba, se ele já acompanhou os noticiários locais a respeito do adversário dessa quarta-feira, sobre o Nicão, que aparentemente é dúvida para o jogo de volta. O Furacão, que já não tem, o Thiago Heleno, suspenso pelo terceiro cartão amarelo. E o Nicão parece que virou dúvida para esse jogo, né, Felipe? Isso, Pinel. Segue como dúvida, né? Do outro lado, o Nicão, que saiu ali machucado, né, na partida de ida. É, a gente ainda não sabe realmente até que ponto é a gravidade da lesão, né? Se existe aí um jogo de cena também, que faz parte, né, às vésperas de uma decisão. O fato é que mais tarde o Atlético Paranaense vai treinar aqui também na Arena da Baixada, nessa véspera desse jogo decisivo. Lembrando também, Pinel, que a partir de agora a gente não mostra mais as imagens do treinamento, né? Vamos dar privacidade para toda a comissão técnica trabalhar com os atletas. Então a gente vai encerrando por aqui, mas mais tarde vai ter entrevista coletiva ao vivo com os treinadores e também os capitães das duas equipes. Um evento aí promovido, né, pela organização da Copa do Brasil e da CBF. Pinel, aquele abraço para você, para o Caio. Precisando, estamos aí. Mais tarde a gente pode voltar também ao vivo se precisar. Valeu, Felipe, que está lá em Curitiba preparando muito conteúdo, inclusive, para ser publicado na TV Galo. Histórias importantes e interessantes sobre torcedores atleticanos acompanhando a decisão da Copa do Brasil 2021. Daqui a pouquinho, só para reforçar o que disse o Felipe, entrevista coletiva de Cuca e Júnior Alonso, organizada pela Confederação Brasileira de Futebol, que você poderá acompanhar ao vivo aqui no canal da TV Galo no YouTube e também na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook. Caio, temos uma boa audiência nesta terça-feira, último Live Galo do ano, time entrando de férias após a decisão da Copa do Brasil, e a gente está chegando ao fim aí da nossa transmissão de hoje. E agradecer todo mundo, né, que nos acompanhou e fazendo esse lembrete. Daqui a pouco tem entrevista coletiva do Cuca, do Alonso também, ao longo do dia. Amanhã também, na quarta-feira, muito conteúdo exclusivo, especial, aqui na TV Galo, nas redes sociais do clube também. Quem está aqui agora no YouTube, se inscreva no canal, deixa o like no vídeo também. E muito importante, né, Pinel? Ativar as notificações para ficar ligado aí em tudo que a gente publicar aqui no nosso canal. Amanhã tem decisão da Copa do Brasil, Atlético e Atlético Paranaense, a partir de 8h30 da noite, no canal da TV Galo no YouTube e na fanpage do Clube Atlético Mineiro. Muitas informações para você, atleticano, para você, atleticana, que estiverem conectados. Narração dos 90 minutos, comigo também com o Reinaldo, participando mais uma vez da nossa transmissão. Caio Freitas vai estar responsável por todo o conteúdo que será publicado nas redes sociais do Galo. Então é isso, tá dado o convite. Caio, obrigado, ótima tarde para você. E que venha mais um título pro Galo amanhã à noite. Valeu, Pinel. Muita ansiedade. Amanhã é dia de torcer bastante, né, e de esperar aí a chegada de mais uma taça, né, em campo. Os nossos jogadores vão lutar ali como se não tivesse acontecido nada no primeiro jogo, para buscar, quem sabe, também mais uma vitória, né, e comemorar o título lá na Arena da Baixada. Essa é a nossa expectativa. A todos que estiveram conectados conosco, muito obrigado pela companhia. E não se esqueçam. Opa, não se inscreve. Não se inscreve. Calma, eu ia falar se inscreva e não se esqueçam. Aí eu confundi, foi tudo. Não se esqueçam, mas se inscrevam. Não se esqueçam de se inscrever no canal da TV Galo no YouTube. É muito simples, você procura TV Galo no YouTube. Na hora que você entrar no perfil da TV Galo, vai ter um botão escrito inscrever-se. Você clica, deixa um joinha nos nossos vídeos e aproveita para ativar as notificações e ser informado sempre que um novo conteúdo for publicado em nosso canal. Logo mais, entrevista coletiva ao vivo de Cuca e Júnior Alonso. As últimas entrevistas antes da decisão da Copa do Brasil. Forte abraço a todos, obrigado pela companhia e até amanhã, galera! TV Galo, o canal da massa! Quando a verdadeira paixão corre em nossas veias, tudo muda. Quem não tem fé, passa a acreditar. Quando falta voz, a emoção começa a falar. Às vezes um desconhecido se torna o seu melhor amigo. E por mais difícil que seja o desafio, todo mundo torce junto. Afinal, somos um só time. E agora é a hora da gente jogar junto. Acesse galonaveia.com.br e seja sócio.